adeus ao bruxismo, e se você sofre com isso ou conhece alguém que sofre, vou te contar como se livrar também. Depois de muito procurar um dentista bucomaxilo, encontrei a doutora Kelly Lara, que tem o consultório em Santana, zona norte de São Paulo. E além do ambiente incrível e o atendimento nota 10, encontrei uma das melhores profissionais da área para me dar todo o respaldo. E a solução para as minhas dores no rosto e dores de cabeça devido à ansiedade foi a placa de acrílico, aliada a demais tratamentos como agulhamento e as mudanças de hábito diárias. Lembrando que a doutora Kelly Lara, além de bucomaxilo, também é cirurgiã, realiza implantes e com certeza vai devolver a qualidade de vida que você merece. Já salva esse vídeo ou compartilha com aquela pessoa que precisa dele. Se joga!